Pode ficar um pouco mais se você quiser. Pra quê? É um festival. É divertido. A gente não tem isso o tempo todo. Depois de tudo que rolou e que foi falado, eu descobri algumas paradas sobre o James. O nome verdadeiro dele é Cleveland. Ele cresceu nas ruas. E ele ainda era um garoto de 12 anos. Tá certo, cara. Vamos. Age como se fosse mesmo, meu irmão. Você pega no meu pé e tudo. E ele também não curtia tomar banho. Ah, isso aqui é muito legal. Legal. Olha o que eu tenho aqui. Você ganhou isso? Eu não disse que ganhei. Eu disse que eu tinha. Aqui. É pra você. Obrigado. Naquele instante eu pensei que no fundo, o James era um cara decente. E tinha grandes chances de se dar bem na vida. É ele. É o cara da jaqueta. Eu tava errado. Peguei. Vamos embora. Não, não. Milagre.